Festival de Cannes em Belém. São 11 horas e 13 minutos, horário local. Permaneçam sentados com cintos de segurança afivelados até que a aeronave pare completamente e que os avisos luminosos de afivelar o cinto se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar os seus pertences. A partir de agora, você já pode utilizar o seu celular. Observe as restrições neste aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas por nosso time de Belém. Antes do seu desembarque, pedimos por gentileza que fechem as persianas das janelas e abram as saídas de ar localizadas acima de seus assentos. Muito obrigada por estar conosco e desejamos que você tenha um dia azul. Até breve.
de todos.